Olá, o Rio Grande do Sul recebe a partir de hoje a cena paranaense no Festival de Teatro Brasileiro. O evento acontece até o dia 16 de agosto, traz ao estado diversos espetáculos e grupos de teatro do Paraná. E eu converso agora com Márcio Abreu e Nádia Naira, eles que são da Companhia Brasileira de Teatro. Tudo bem? Que legal tudo ver bem. Vocês aqui no Estação Cultura e no estado para falar da cena paranaense, né? Uma cena que é tão próxima e às vezes tão distante. É verdade, é verdade. A gente tem essa característica no Brasil, né? Às vezes a gente tem uma proximidade, mas não é tão simples circular pelo país, né? Todo mundo sabe. Então é uma oportunidade, de fato, de conhecer um pouco da produção atual, da produção contemporânea de teatro feita numa parte do Paraná, né? Porque é muito diverso o panorama de produção cultural, né? Em todos os lugares. Falando especificamente do Paraná, eu posso dizer que existe uma pluralidade muito grande de propostas. Muitas vezes a gente tem a oportunidade de viajar para outros estados e não tem, por exemplo, a oportunidade de vir ao Rio Grande do Sul. A gente tem uma tendência aí a São Paulo, aí ao Rio, com os espetáculos, e a gente vem muito pouco, na verdade, ao Rio Grande do Sul. É uma excelente oportunidade de vir aqui. Pois é, você esteve recentemente no Porto Alegre em cena, né? Um pouco mais. Alguns anos, eu vim com um trabalho com o Luiz Melo, que a companhia fazia parte também, que se chama Daqui a 200 Anos. E agora, no próximo, a gente volta com um outro espetáculo chamado Esta Criança. Já em setembro agora. É, já em setembro. A gente vem rápido. Agora a gente está se instalando aqui em Porto Alegre. A gente mudou para o São Pedro. Felizmente. A gente está muito feliz de estar aqui. E que legal. E a companhia, ela traz agora, dentro do Festival do Teatro Brasileiro, a cena paranaense, dois espetáculos, né? Três, na realidade. A gente faz estreia com Vida, que é hoje e amanhã. Depois a gente no domingo faz o Descartes com Lentes, que é o que vocês estão vendo na imagem, que é um solo que a Nádia Naira faz. E na próxima semana, dia 1 e 2, a gente faz o Oxigênio. E tem duas oficinas também durante o festival, uma oficina de dramaturgia que eu dou e uma oficina de teatro contemporâneo, que é a Giovana Soar, ministra. Nós vamos ficar uns 10 dias, né? A gente está morando aqui, se quiser encontrar com a gente vai ter o maior prazer. Coisa boa. Bom, a gente está vendo imagens do espetáculo Descartes, né? E que você trabalha, é isso? Isso, eu faço o Descartes, ele nasceu da pesquisa do Vida. A gente fez uma pesquisa em cima da obra do Paulo Leminski e encontramos um pequeno conto que chama Descartes com Lentes, que é a fábula que deu origem ao Catatau, que é a obra mais conhecida, o romance mais conhecido do Leminski. E eu me vi no desafio de entender o texto, de conseguir ler o texto, e nessa dificuldade acabei colocando no meu corpo, acabei colocando na cena. O Márcio foi me ajudando, era para ser uma leitura, que virou um exercício, que agora a gente tem apresentado. Por aí é um bom motivo para discutir o trabalho do ator, o trabalho do texto. Não é teatro, é literatura, é uma literatura que a gente não adaptou, a gente trabalha ele na íntegra. Então é uma boa oportunidade de conversar sobre o teatro, sobre fazer teatro. E hoje a companhia estreia Vida no Teatro São Pedro. Vida, a gente está exultante porque o Vida é um espetáculo muito importante na trajetória da companhia. Ele estreou em 2010, no começo de 2010. Tem uma longa trajetória, faz parte do repertório, já se apresentou em muitos, muitos lugares e não tinha vindo aqui ainda. Então a gente está feliz de retomar esse trabalho aqui em Porto Alegre. Depois ele segue trajetória ainda, vai para o Rio de novo, vai para São Paulo. E a gente continua com a peça. E essa é uma peça que tem uma dramaturgia própria, uma dramaturgia feita por mim, pela Nádia e pela Giovanni, um texto escrito por mim, a partir de uma pesquisa também sobre a obra do Leminski, né? Sobre as estruturas narrativas do Leminski, o universo múltiplo. O Leminski foi um artista de muitas de muitos braços, né? Ele transitou por muitas linguagens, era um devorador da linguagem, né? Um obsessivo pela linguagem. E a peça, o Vida, reflete isso. É uma peça também de sentidos múltiplos. Tem muito humor, é uma peça também com um lirismo muito evidente. É uma peça que a gente tem um prazer faz um tempo que a gente não faz. Tem quase um ano que a gente não faz e foi um prazer retomar o espetáculo e montar ele no São Pedro, uma equipe fantástica do teatro. Parece que ele foi criado para o São Pedro. Ele ficou justinho, o cenário ficou justinho, com a cortina de boa. Vai ficar lindíssimo. Vocês falaram em algumas questões aqui que eu pergunto para vocês, que é uma característica
da companhia, né? O trabalho com, digamos assim, uma adaptação da literatura, a criação de textos próprios, uhum. né? De uma dramaturgia própria, uhum. É por aí? É por aí. A gente tem uma relação muito grande. Eu acho que seria justo dizer que o centro do nosso trabalho tem a ver com como mobilizar escritas no teatro, estruturas dramatúrgicas no teatro, que possibilitem repensar a presença e trabalhar a presença do ator em cena numa relação muito direta com o público. A gente costuma dizer que os trabalhos buscam ser, para nós, essa relação, né? A gente tenta mobilizar, potencializar a relação com o público, né? Como é que existe essa relação, né? Esse entre quem está com, digamos assim, o direito de dizer alguma coisa e quem está ali recebendo alguma coisa? A gente tenta desmistificar essa relação e tenta trazer o público como uma participação ativa, presente, colocar o público no lugar do público, fazer ele participar como plateia. No Vida a gente faz muito isso, no Oxigênio, que é o espetáculo que a gente vai apresentar aqui também. Isso não significa que os espetáculos sejam interativos, nesse sentido mais de expor o público, trazer o público para o palco. Não, isso não. Mas a gente busca uma relação especial com as pessoas, assim. Olha só, então, que bacana que vocês estão aqui no Rio Grande do Sul para essa moradia, né, de 10 dias aqui, né? Vão ser os gaúchos. Então, lembrando que hoje e amanhã, 8 horas da noite, o espetáculo Vida, no Teatro São Pedro. No domingo, às 4 da tarde, o espetáculo Descartes com Lentes, lá na Casa de Cultura Mário Quintana. Você acompanha também aí o site do Festival do Teatro Brasileiro, onde você pode encontrar todas as informações sobre o evento. E você também está dirigindo uma outra peça, né? Isso. Dentro do festival. Bolacha Maria, com a companhia Armadilha, a companhia de teatro, e é também adaptação de literatura. É Manuel Carlos Caran, que é um catarina, que é radicado em Paraná, em Curitiba. Ele tinha uma companhia de teatro na década de 70, chamava Grupo Margem, trabalhava muito com essa questão do teatro na época da ditadura, então tinha muitas peças proibidas, e a gente fez uma adaptação de um trabalho dele para teatro, e tem uma direção minha aí. Que legal, então, além então dos espetáculos, do Oxigênio na semana que vem, eles também vão estar no Porto Alegre em Cena em setembro, né? Começa então o Porto Alegre em Cena aqui na capital, e o evento completa 30 anos em 2013. Confira agora algumas das atrações do festival neste ano. Nos 20 anos em cena, escolhemos, né, para continuar a coleção. A programação do Porto Alegre em Cena já foi divulgada e os ingressos para alguns espetáculos já estão sendo vendidos. Entre os destaques deste ano está a polêmica montagem italiana sobre o conceito da face no Filho de Deus, que será apresentada no Teatro São Pedro. E o Porto Alegre em Cena chega à sua 20ª edição. Além da regularidade, o festival tem mantido o nível das atrações. Algumas internacionais, espetáculos de todo o Brasil e produções aqui do Rio Grande do Sul. A programação este ano será entre os dias 3 e 23 de setembro. E para celebrar as duas décadas, está sendo organizada uma exposição retrospectiva. Teve anos que a gente teve produções muito grandes, como a Minuschkine, que a gente teve que reconstruir um teatro, quer dizer, trazer com todo o material dela para cá e reconstruir um teatro para ela trabalhar. E aí desenha muito conforme o panorama atual, assim, né? Esse ano a gente tem essas novidades que estão despontando, a gente trabalha com algumas coisas alternativas, mas principalmente com o pessoal local. Mas em termos de espaço, são os teatros da Prefeitura, Bourbon, Teatro São Pedro, Descentralização, Usina do Gasômetro, Centro Municipal de Cultura. A gente tenta expandir a cidade. Uma coisa que a gente costuma dizer que é um festival que não é para grupo, é um festival para a cidade. Tem coisas que só um festival de teatro consegue fazer, e pode fazer, e tem que fazer. Eu acho que o Porto Alegre Cena cumpre isso. É trabalhar com diferentes tipos de produção, desde produções megalômanas, como a gente estava falando da Minuschkine, que exige um espaço alternativo, porque a gente constrói todo o palco dela, do espaço dela,
como ela tem lá em Paris, na periferia de Paris, assim como assim, tem pequenas produções, monólogos ou às vezes espetáculos mais intimistas que precisam de um teatro de câmara, de uma Álvaro Moreira. Então o festival é isso, o festival é fazer espetáculos de todos os tamanhos, mas que todos eles prezem pelo artístico. Todos eles são, a base deles é instigar o público, é emocionar, é trazer novas formas de pensar, outras formas de fazer teatro. Então não tem uma coisa padrão. Entre as atrações musicais, o festival receberá três grandes cantoras brasileiras. Adriana Calcanhoto, presente desde a primeira edição, volta ao formato de show voz e violão. Zélia Duncan traz um espetáculo bem teatral, em que interpreta canções de Luiz Tati. Já a atriz e cantora Zezé Mota irá apresentar repertório de Jardes Macalé e Luiz Melodia. Zezé Mota é muito conhecida como atriz, né? Por todo o histórico dela, Chica da Silva, as personagens, e ela volta cantando Jardes Macalé e Luiz Melodia. Então a gente vai ver a Zezé Mota com a cara musical que ela tem, né? Ela trabalhou com poesia, ela trabalhou com samba, e a gente ouviu muito na última edição que vontade de ver a Adriana Calcanhoto voz e violão. E aí essa vez ela vem voz e violão. O destaque no Teatro Nacional ficará por conta da peça Esta Criança, que venceu 4 prêmios Shell e tem Renata Sorrá no elenco. Outra atração vinda da França é a montagem de A Mulher que Matou os Peixes, baseada em texto de Clarice Lispector. Esses espetáculos, obviamente, em geral, são os grandes destaques. Obviamente tem outros destaques, mas esses são alguns dos grandes destaques do ano. O teatro local estará presente na 8ª edição do Prêmio Braskem em Cena. Entre as 10 peças concorrentes estão Coração Rendezvous, com Zé Adão Barbosa, Estremeço, da Companhia Extravaganza, e o Baile dos Anastácio, do grupo Oi Galê. Já estão à venda os ingressos para a peça italiana Sobre o Conceito da Face no Filho de Deus e para a peça Esta Criança com Renata Sorrá. Também já estão disponíveis ingressos para os shows de Adriana Calcanhoto e Zezé Mota. As informações pelo telefone e site que aparecem aqui na tela. E para os demais espetáculos, a venda começa no dia 25 de agosto. Nós vamos a um breve intervalo e no próximo bloco confira uma reportagem sobre o novo espetáculo do projeto Ópera na URGS. E o diretor Milton Filho fala sobre a segunda edição da Mostra de Teatro Primeira Vez. O Estação Cultura volta em um instante. O Estação Cultura está de volta e dentro da programação do Festival de Inverno estreia hoje a mostra Ronald Hadi, que comemora os 45 anos da Companhia Teatro Novo. Serão exibidas remontagens das peças Transe, Apaga a Luz e Faz a Conta que Estamos Bêbados e B em Cadeiras de Rodas. Outra atração para este final de semana é o projeto Ópera na URGS, que apresenta um novo espetáculo do Instituto de Artes. A trágica história de Orfeu e Eurídice, escrita no século XVII, é considerada a primeira grande ópera. Orfeu, ele é uma obra muito importante porque ele é o primeiro espetáculo que é inteiramente cantado. Nós já temos registro, né, no final do século XVI, de espetáculos de teatro que eram falados e havia algumas exceções de canções e danças e música instrumental. Mas nesse formato em que os atores cantam o seu texto inteiro, é a primeira obra que se tem notícias e por isso que o Orfeu é tão marcante na história da música ocidental. Esta é a segunda montagem de uma ópera aqui no Instituto de Artes da URGS. A primeira, no ano passado, foi Dido e Enéas, que recebeu grande público e venceu o prêmio Açorianos de melhor espetáculo. A gente sempre fez muitas coisas voltadas para a comunidade, concertos, exposições, peças. E esse é mais um, na verdade, é mais um espetáculo que ganhou um prêmio importante para nós.
mas no último Açorianos de Teatro, por exemplo, nós ganhamos, os alunos do DAD ganharam muitos prêmios, alunos e professores, e todos os cursos têm ganho prêmios, agora esse é um prêmio do Instituto, quase, eu entendo ele como assim, a gente concorreu na música, mas é um prêmio do Instituto inteiro, na verdade era todo mundo junto, até a gente não sabia como é que a música, o Açorianos de Música aceitaria um espetáculo que era também teatro, que não é só música, também é teatro, também é visual. Cerca de 100 profissionais estão envolvidos nesta produção, entre professores e alunos dos departamentos de arte dramática, música e artes visuais. Para a gente é uma grande diversão, né? Essa ideia de unir os alunos dos diferentes departamentos. Então, na parte cênica, eu tive que trabalhar com os cantores solistas, vários deles que nunca pisaram num palco, então compondo um personagem, né? O menino que faz o Hades, por exemplo, ele é um médico, né? Então, era a primeira vez que ele está fazendo um personagem em cena, com cabelo, figurino, maquiagem, criando um corpo, né? Então, esse entrosamento entre o teatro e a música foi muito rico nesse sentido. O pessoal do teatro tendo que ouvir a música, né? O andamento, o tipo de melodia, para construir uma partitura corporal, para transformar em dança, né? A gente foi inserindo textos dentro desse trabalho do teatro com canto. Na montagem de Orfeu, este grande grupo optou por uma estética contemporânea. A intenção fica clara, principalmente nos cenários, com projeções de vídeo, nos figurinos e nos textos falados que entremeiam a peça musical. A gente tentou trazer o máximo para o que seria o Orfeu hoje. A gente brinca, a nossa frase sempre acaba sendo todos somos Orfeu. Então, a partir dessa ideia de que todo mundo é Orfeu, eu pedi para eles trazerem textos que tocassem eles, que lembrassem a história de Orfeu, momentos da vida deles. Então, tem vários momentos onde os atores param, né, na ópera e falam alguma coisa. Textos já conhecidos, textos deles, né, sobre esse universo do amor, que é o caso do Orfeu. Né? Por muitos motivos. Uma, porque é uma obra muito emblemática, né, na história da música. Também porque o texto é maravilhoso, a história é linda, é uma história de todos nós, né, como nós temos repetido, né, sucessivamente. É uma história de todo mundo que já sofreu por amor. E também porque é uma obra que cabe nas nossas forças musicais. Lembrando sempre que o projeto Ópera na UFRGS é um gigantesco laboratório de ópera para os alunos dos três cursos, né? Do Departamento de Artes Visuais, da Música e também do Teatro. Então tem que ser uma obra que nós pudéssemos fazer dentro dos recursos humanos dos alunos e professores que nós temos na universidade. E no mês de setembro, o Teatro Newton Filho promove a segunda edição da mostra Primeira Vez de Teatro. E para falar sobre o evento, sobre esse festival, nós recebemos aqui no estúdio o diretor Newton Filho. Tudo bem, Newton? Tudo bom. Para mim é um grande prazer estar retornando mais uma vez aqui no estúdio. Estou muito feliz, né, de poder realizar esse trabalho de novo que a gente fez algum tempinho atrás, em 1991, século passado. E agora a gente está retornando. A Mostra de Teatro Primeira Vez é oportunizar a grupos que não têm a possibilidade de mostrar o seu trabalho, ou que faz um trabalho em escola, ou que faz um trabalho fora da região de Porto Alegre, né? Que precisa ter um espaço para apresentar o seu trabalho. Às vezes a gente ensaia, apresenta num festival e morreu. Então a nossa ideia é buscar esse pessoal que na Mostra de 91... A partir dali surgiram grandes nomes do nosso teatro, foi muito incrível, assim, foi muito profícua, né? Porque, por exemplo, a Taninha da Terreira... Tânia Farias. É Tânia Farias, e para mim é Taninha, né? A Tânia Farias, o Adriano Bassege, e assim, vários outros, né? Que o Francisco, que também é professor da UFRGS, ali eles sentiram realmente a importância que é do teatro na vida deles e muda, né? Quando tu tem um espaço, um teatro, um lugar que tu possa realmente apresentar o teu trabalho. Então, a gente está com as inscrições abertas de 5 até 23 de agosto e de 13 a 29 de setembro é a mostra. A gente vai fazer só nos fins de semana e durante a semana a gente vai ter oficinas, palestras, coisas desse tipo. Quem pode participar? São grupos que não são profissionais, né? Em princípio, grupo de teatro amador, grupo de escolas, né? São
Porque tem várias escolas que têm professores trabalhando com teatro, fazem espetáculos muito interessantes e fica só na escola, né? E a gente, a nossa ideia, o nosso prêmio, né, é exatamente esse. A gente vai dar vários prêmios de melhor ator, melhor atriz, isso que é o comum. Mas é uma temporada no teatro em outubro, né? Então, o primeiro lugar vai ganhar o sábado e domingo, né? E o segundo lugar vai ganhar sexta-feira, os infantis também vão jogar nos fins de semana, se tiver espetáculo infantil concorrendo, é aberto espetáculo infantil e adulto, né? Então é esse, e aí no mês de outubro, todos os fins de semana, vai ter um acontecimento e eles vão estar podendo mostrar o seu trabalho e vão sentir essa coisa, se tem público, se não tem público, como é que é estar no teatro, como é a responsabilidade de estar lá apresentando coisas, né? Não era uma única apresentação, essa é a nossa ideia. E a outra coisa importante, que eu acho que é fundamental do trabalho, é criar consciência de observação de espetáculos. E o que eu quero com isso? A gente pensou, né, eu e o Iro e o grupo que está organizando, que não tem jurados, né? Os jurados são os próprios diretores dos espetáculos, eles são obrigados a assistir todo o certame, né? E eles é que vão julgar qual é o melhor espetáculo, né? Então isso é uma coisa diferente, né? E te bota numa responsabilidade de tu observar tudo e ver. E claro, vai ter debatedores, pessoas que vão, no final de cada espetáculo, vão comentar, que vão ser convidados, né? Que vão comentar o espetáculo, mas não vão julgar, né? Então é, aí tu tem a liberdade também de dizer as coisas que tu pensa sem te posicionar, né? Porque às vezes tu diz, ah, o espetáculo é muito interessante, e aí todo mundo diz, ah, esse já ganhou, porque os jurados falaram. Eu digo, não, a gente pode dizer o que é interessante, o que pode mudar, o que não pode mudar, sempre com o objetivo de crescimento. Newton, site para encontrar as informações? www.teatronewtonfilho.com.br, no setor destaque. Bom, lembrando então, inscrições de 5 até 23 de agosto, pelo e-mail inscrições@teatronewtonfilho.com.br, e a mostra de teatro Primeira Vez vai acontecer de 13 a 29 de setembro, ali no Teatro Newton Filho, na rua Grão-Pará, 179. Newton, muito obrigado. Eu que agradeço, para mim é um grande prazer estar aqui com vocês. Valeu. Um abraço. Obrigadão. Vitor Ramil e Antônio Villeroy dividem o palco do Araújo Viana neste domingo, encerrando o 8º Festival de Inverno. No repertório do show estão sucessos das carreiras dos músicos. O espetáculo acontece às 6 horas da tarde e o ingresso custa R$ 40,00. O Estação Cultura desta sexta, então, se despede com Vitor Ramil e Antônio Villeroy. Tchau e um bom final de semana. Quero, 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 gritou lá em cima. Quero, quero, quando grita, é porque alguém se aproxima. Quero, quero, no meio da noite, gritou porque viu alguém se aproximar. Eu também, na noite da vida, enxerguei essa luz que vem do teu olhar. E agora, gauchinha, eu grito com todo o fervor. Quero, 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 quero. Como alguém que só espera um novo amor. Há outras coisas no caminho, aonde vou. Às vezes ando só, trocando passos com a solidão. Momentos que são meus e que não abro mão. Já sei olhar o rio por onde a vida passa, sem me precipitar e nem perder a